Saúdo a todos com a paz do Senhor Jesus. Vamos mais uma vez lá. Promessas do teu Salvador.
amados, nós vamos orar mais uma vez, por favor, Deus. Eu amo estar de pé. Nós estamos pedindo oração. É o pastor José de Jesus, ele fez uma cirurgia hoje e por isso não está conosco. Pelo livramento que o Senhor deu para a tua serva, sim, Deus.
passou pela medicina, os médicos ali puseram suas mãos sobre a tua célula, e o Senhor estava nos alinhando, orientando a Deus, e tudo correu, meu Pai, conforme o teu querer. Sim, meu Deus, recupera a tua filha agora neste momento, meu Pai, onde quer que ela esteja, meu Deus, a todos que aqui também pediram oração, meu Pai, até mesmo pela pessoa que se encontra com câncer, meu Pai, se pedir oração é porque crê na oração da tua igreja. Que o Senhor visite esta pessoa e repreenda esta enfermidade de uma vez por toda esta vida. Meu Pai, a todos que pediram oração, meu Deus, seja qual for a sua enfermidade, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, pela autoridade do teu Espírito Santo, nós repreendemos em teu nome todas essas enfermidades. Senhor Jesus, eu te peço agora que o Senhor visite meus patrões, o doutor Felipe, o doutor Justino, os demais colegas meus de trabalho, enfim, meu Pai, a todos os inquilinos daquele edifício, que o Senhor proteja, nos liberte e nos livre de todos os males. Abençoe, meu Pai, os próximos cultos que virão, meu Pai, nós contamos, sim, Deus, com a tua presença neste lugar. Meu Pai, abençoa o culto desta noite e assim nós te agradecemos em nome de Jesus. Senhor, abençoe o aniversariante desta noite, que o Senhor abençoe a cada vida. Meu Pai, dê graça e dê vitória em nome de Jesus. Amém. Vamos parabenizar o irmão Gileno, irmãos. Amém. 1, 2, 3. Parabéns para você, Gileno.
nome de Jesus. Eu estou convidando o irmão Mário Benedito para vir orar. Pai, nesse momento, em nome do Senhor Jesus. E eu estou pedindo aos amados irmãos, eu quero combinar aqui com os nossos músicos, a nossa orquestra, o Fel, e com toda a igreja. Os irmãos vejam, é 8 horas e 20 minutos. De modéstia à parte, eu tenho para compartilhar com os irmãos uma mensagem que no mínimo uma hora. Nós precisaríamos no mínimo uma hora para poder nós conversarmos sobre esta, o tema, não é? A mensagem que vai ser tratada. E eu quero combinar com os irmãos que terça-feira que vem nós vamos começar taxativamente o culto às 17h50. Aliás, às 19h. Falei 17h50. Bom seria que fosse às 17h50, né, Mamica? Bom seria. Passar mais tempo na presença de Deus. Então, a oração ela começa durante a semana às 19 horas. Sempre que eu posso, às 19 horas, nós estamos chegando aqui para orar. E nós vamos ter na oração 10 para as 8, aí nós vamos cantar uma coisinha da harpa já, irmãos, para que a gente possa não prejudicar o tempo preciosíssimo da Santa Palavra de Deus, que ela é digna de todo o tempo. Os irmãos estão de acordo com isso, amém? Amém. Então vamos orar. Primeiro, amada igreja, com a Santa Paz do Senhor. Amém. Glórias a Deus. Vamos orar, irmãos. Fique atentos para falar conosco nessa pessoa hoje. Amado Deus e Pai, sou grato, meu Deus, pela tua bondade, meu Deus. Pai amado, Santo e Poderoso, te glorifico, meu Deus, mais uma vez, Senhor, por essa oportunidade. Aqui estamos, meu Deus, na tua casa, Senhor. Fala conosco, meu Deus, tudo que precisamos dessa noite. Usa seu servo, meu Pai, como nunca usou, meu Pai. Meu Deus, precisamos, meu Deus, te ouvir, te sentir, meu Pai, mais uma vez nesse lugar, Senhor. Pai amado, abençoa, meu Pai, cada ofertante, meu Deus, nessa noite, meu Deus. Que seu nome seja glorificado mais uma vez, Senhor. Através do teu filho, na nossa vida, porque precisamos de ti, Senhor. Em nome de Jesus. A leitura bíblica está no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu Mateus, capítulo 4, verso de número 4. Podemos ler? Jesus, porém, respondeu: está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Amém. Pode ser, por favor. Jesus, porém, respondeu, está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Está escrito que chegarão dias em que Deus enviará sobre a terra, sobre os habitantes da terra, fome não de pão, e sede não de água, mas de ouvir a sua palavra. Os homens terão fome e sede pela palavra de Deus, mas não conseguirão achar. Deus permitirá que esses homens que estiverem na
na ocasião desta terra, os habitantes da terra padeçam de fome da palavra de Deus. E vai se cumprir na vida deles uma realidade inevitável para a ocasião, e eles vão se lamentar profundamente porque deixaram de atentar para o que o profeta Isaías, no capítulo 55, versículo de número 6, disse: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Eles se lamentarão, mas isso não aconteceu ainda, graças a Deus, porque nós estamos aqui ainda. Mas chegará o dia em que a igreja de Jesus será tirada desta terra. O Espírito Santo levará consigo a igreja do Senhor Jesus para o céu. E então cumprir-se-á esta profecia, que os homens vão desejar, vão ter ânsia, vão correr de um lado para o outro, desejando alguém que lhes pregue a palavra. E eles não irão encontrar aquilo que realmente lhes satisfaça a necessidade da alma. Então nós precisamos ficar muito apercebidos quanto a isso, porque Pedro vai dizer que um dia para o Senhor é como mil anos, e mil anos é como um dia. Querendo dizer com isso que nós seremos pegos de surpresa por ocasião da vinda de Jesus, porque Pedro diz que alguns até por tardia, alguns deixaram de aguardar, deixaram de esperar, perderam a paciência. Alguns, por perderem a paciência e a esperança, e serem dominados pelos desejos carnais, as paixões da carne, se encantaram com o mundo e voltaram para lá, e lá estão. E alguns até conseguiram voltar, porém outros ainda não conseguiram voltar, e outros já desceram a sepultura sem conseguirem voltar. Então, em Coríntios, Paulo vai escrever em uma das cartas da igreja de Corinto, dizendo que aquele que está em pé, cuide para que não caia. Toma cuidado, porque o risco de queda existe. O diabo está posicionado, preparado, armado, para poder de alguma maneira criar uma situação. Seja essa situação, escute o que eu vou dizer aqui agora. O diabo está preparado, armado, para preparar de alguma maneira uma situação, seja ela de ordem material, de ordem emocional ou espiritual, para através dessa situação desviar os teus passos dos caminhos que conduzem à eternidade. É plano, é propósito, é desejo, é intenção, é foco de Satanás, juntamente com todos os demônios que o acompanham, de tirar da presença de Deus cada um de nós. Mas eu quero nessa noite invocar o nome maravilhoso, o nome glorioso, o nome sublime, o nome que é sobre todos os nomes, o nome poderosíssimo de Jesus Cristo, nome esse que faz os demônios baterem em retirada. Eu invoco este nome e suplico a Jesus Cristo nessa noite que faça cumprir-se aqui neste lugar as suas palavras, quando ele disse que as portas do inferno
preparado. Permita-me dizer aqui, dentro de uma dimensão da revelação divina, com muita segurança, com muita propriedade e com conhecimento de causa, pela palavra de Deus, de que a mesa dos céus já está preparada. O lugar de receber a noiva do céu já está preparado. Os anjos já estão todos preparados para se posicionarem, porque também Jesus Cristo já está preparado, aguardando exatamente o momento determinado por Deus para descer. E quando Ele descer, o Espírito Santo também vai receber o comando do Pai, dizendo: o filho, o meu filho está descendo agora, pega a minha igreja, sobe com ela, para que vocês possam se encontrar nos ares. E a Bíblia vai dizer que estaremos para sempre com o Senhor. E aí se cumprirá Apocalipse 21, de número 4. E quando chegar este dia, Deus enxugará dos nossos olhos todas as lágrimas. E quando Deus enxugar dos nossos olhos todas as lágrimas, o texto continua dizendo que não haverá mais pranto. Você não vai chorar mais. Você não vai gemer mais. Você não vai ficar mais triste. Você não vai ter mais preocupação com o diabo te perseguindo, com ninguém te caluniando e ninguém andando com o teu nome na boca por aí. Você não vai ter mais preocupação com o assédio do pecado, porque agora o teu corpo já foi transformado, e esse corpo mortal, essa carne mortal e tão perversa, ela vai ser saturada pela glória de Deus, e o nosso corpo será um corpo de glória. E o que a Bíblia vai dizer em Coríntios, que assim como Ele é, nós também o seremos. Servindo, a Bíblia diz que nós vamos
está na presença de Deus dia e noite, noite e dia, dando a entender que é eternamente. Não tem tempo no céu, não. O céu não vive agora. Isso aqui é só aqui na terra, é o cronos, é o tempo do homem. A gente está preocupado, eu não me preocupo, eu tenho que correr, porque tem que terminar o culto 9 horas. Essa é a preocupação. Mas lá no céu, ninguém vai poder ficar olhando para o relógio, porque afinal de contas, lá não tem tempo para terminar o culto. O culto vai terminar, começou na eternidade e vai terminar na eternidade, irmãos. É a minha presença, é a minha bondade.
misericórdia, é o meu amor pela tua vida, é a minha vida pela tua vida. Oh glória, como disse o profeta Isaías, Deus falando pela boca do profeta Isaías: não temas, porque eu sou contigo, não te assumes, porque eu sou teu Deus, eu te sustento com a minha mão direita e te digo: tu és meu. Não temas, não fique assustado. Jesus, porém, respondeu: está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Você sabia que aquele que colocou o pão na tua mesa, ele também pode tirar por um momento? Você sabia que aquele que te deu roupa, por um momento ele pode tirar e deixar você só com aquela pecinha, que você vai ter que vir com ela na terça, na quinta, na ceia, na escola dominical, na consagração de manhã, no domingo à noite, aí começa tudo de novo, a mesma semana. Terça, quinta, ciclo de oração, consagração, ceia e escola dominical, também faz parte. E culto de domingo de manhã, já foi duas semanas com a mesma roupa, aí vai a terceira semana, de novo. Deus aqui, uma mesma roupa. Deus, eu já passei por isso. Não é fácil. Não é para qualquer um. E eu vou dizer para vocês que ninguém aqui passa por prova. E você, ninguém, toma muito cuidado, ninguém pode chegar aqui e dizer assim: eu passei pela prova. Passou pela prova? Como quem diz assim: eu, com a minha capacidade, suportei a prova. Essa prova que você dá, ela só está na tua vida porque Deus, o teu Deus, permitiu. Você só está passando, e a hora que ele disser, a hora que ele falar assim: acabou, hoje essa prova hoje vai cessar, e sai da frente, demônio, porque operando Deus que impedirá. O dia que Deus falar: essa aqui acabou, essa aqui você não sofre mais, vai sofrer outra, mas essa aqui acabou. Mas enquanto ele não disser nada, vai passando pela prova, dando glória a Deus. Vai agradecendo a Deus pelo pão que não tem faltado, pelo calçado. E se tiver descanso, agradece a Deus porque tem pé. Porque tem pessoas que não tem sapato porque não tem pé. Às vezes você fica sem sapato, mas graças a Deus, pelo menos o pé está aí, né? Então dê glória a Deus pelo pézinho que está aí. Dê glória a Deus pela mão que está aí. Alguém acompanhou uma atleta norte-americana esses dias, que em uma das suas não entendeu o que eu ia falar? Entendeu, né? Eu não vou me arriscar mais. Ela foi fazer lá o exercício. Glória a Deus pelo Espírito Santo que nos dá sabedoria. Era um exercício. E aí, quando ela terminou de fazer o salto, quando ela pisou, as duas pernas quebrou imediatamente. Essa semana aconteceu isso. E aí ela mandou uma mensagem na rede social dizendo que agora foi o fim da carreira dela e que já se aposentou. Menina nova. A nossa vida está nas mãos de Deus. Então, eu fico com essa palavra. Olha, irmãos, eu vou voltar terça-feira que vem, se os irmãos me permitirem, eu vou voltar nesse texto novamente. Já estamos indo para 15 para as 9, é propósito nosso não passar do horário.
Então, os irmãos estão comigo para nós continuarmos nesse tema. Porque tem muita coisa de Deus para a gente receber aqui só por esse texto. Imagina a Bíblia toda, só por esse texto. Só que veja comigo, eu quero trazer para nós aqui nesse momento, sob a orientação que o Espírito de Deus está trazendo aqui agora. Jesus está dizendo, não só de pão viverá o homem. Eu pergunto para os senhores e as senhoras, pão é uma necessidade, sim ou não? Pão é uma necessidade. Pão aqui eu posso, eu tenho margem aqui para poder fazer aqui uma visão angular desse pão aqui e ilustrar esse pão aqui com diversas coisas na nossa vida. A primeira delas é a alimentação. Ninguém vive sem alimentação. Todo mundo precisa de comer e Jesus sabe muito bem disso. Jesus sabe muito bem disso, que todo mundo precisa de comer. Afinal de contas, não foi à toa que ele multiplicou o pão. Porque ele viu a necessidade do povo. A Bíblia diz que Jesus se encheu de íntima compaixão ao ver as pessoas famintas durante todo o dia seguindo ele. E aí ele se comoveu e ele decidiu multiplicar os pães para alimentar as pessoas. Então, o pão aqui fala de alimentação. Só que além da alimentação do corpo, o pão aqui também pode se referir a necessidades materiais. Necessidades materiais nossa. Por exemplo, como necessidades materiais? O emprego, o salário, a roupa, a comida, como já foi dito, a saúde, o médico, a condução, uma moradia, um lugar para morar. Então, é isso que Jesus está querendo dizer. Nem só de pão viverá o homem, nem só das coisas materiais viverá o homem. Como querendo dizer o seguinte: não sejam apegados às coisas materiais como se vocês dependessem delas mais do que Deus. Porque essas coisas materiais, acerca das quais vocês necessitam, quem criou elas pelo poder da palavra foi o vosso Pai. E eu quero ainda lembrar que pelo poder da palavra Deus criou você também. Pelo poder da palavra Deus criou você e pelo poder da palavra Deus criou todas as coisas que são necessárias para a sua sobrevivência, para você viver. Pelo poder da palavra, vou repetir, pelo poder da palavra Deus te criou, pelo poder da palavra Deus também criou todas as coisas que você necessita para viver. Então todas as coisas existem, tudo existe pelo poder da palavra. Aí Jesus está dizendo, nem só de pão, nem só de coisas materiais o homem vai viver, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Como querendo dizer assim, olha, não dependam das coisas materiais para viverem, antes dependam absolutamente do vosso Pai que está nos céus, porque foi Ele que criou todas as coisas. É Ele quem sustenta todas as coisas pelo poder da sua palavra. Então dependa da palavra que sai da boca de Deus, porque essa palavra nunca te deixará desamparado. Já percebeu que as coisas com Deus é um negócio interessante? Falta aqui, mas Deus providencia ali. Falta aqui, mas Deus chega do lado de cá. Acaba uma coisa aqui, mas do lado de cá Deus está abençoando. Pode observar, quando falta uma coisa na tua vida, do outro lado Deus está abençoando. Se está faltando no material, mas no espiritual Deus está abençoando. Às vezes está assim, está no material, está maravilhoso, mas está faltando no espiritual. Está faltando alguma coisa. E Deus sempre está suprindo. Deus sempre está te conta, está providenciando. Ah, olha, o Espírito Santo fala um negócio comigo aqui agora. Olha só o que o Espírito Santo falou comigo aqui agora. Meu filho, o vosso Pai cuida muito bem de cada um de vocês. E permita-me dizer,
Esquece a outra mania e a mania coloca, irmãos. Lógico, ninguém aqui joga no telecena, não joga não, né? Telecena, jogo do bicho, E quem olha, eu vou dizer, quem fica jogando jogo do bicho fica bichado. Fica um crente bichado. Sai desse negócio atrás de querer ganhar dinheiro fácil. Olha, mano, vamos suar a camisa. Se não é trabalhando, se está faltando emprego, então vamos suar a camisa. Boca no pó, pé para trás, barriga vazia. Jesus, o Senhor disse que não só de pão viver amor, mas de tudo. Senhor, dá-me a tua palavra. Senhor, confirma a tua palavra na minha casa. Confirma a tua palavra na minha mesa. Confirma a tua palavra no meu armário. Confirma a tua palavra no meu, na minha, no meu guarda-roupa. Confirma a tua palavra no meu coração, na minha saúde. Porque o Senhor disse que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da tua boca, Senhor. Então manda a tua palavra, porque eu dependo só dela. Tenta fazer por você, não tenta, você vai se quebrar, você vai se arrebentar, você vai se frustrar, vai se decepcionar, mas vai pela palavra de Deus, vai pela orientação de Deus, meu irmão, vai, meu irmão, pela palavra, coloca a palavra na frente, coloca Jesus na frente, vai, Senhor, vai na frente, eu não consigo sozinho, para mim não dá, está difícil, Senhor, mas eu creio que é o Deus dos céus, eu sei que eu pego ao Espírito Santo e o Espírito Santo vai te fazer sentir o olhar de Jesus sobre você. É você passando pela situação e o Espírito Santo te fazendo sentir o olhar de Jesus. É você aqui, ó, passando pela situação e ao mesmo tempo sentindo Jesus te olhando de cima para baixo. É você passando pela situação e sentindo o olhar. Agora fala para mim, quando você sente Jesus te olhando, não dá mais segurança? Dá ou não dá? Quando você sente Jesus te olhando, não dá mais coragem de avançar? Dá mais segurança, dá mais esperança, porque você sente que está sendo muito bem acompanhado. Deus continue te abençoando. Que o Senhor continue te sustentando. O que que o Espírito Santo falou com você nessa noite aqui? O que que Deus falou com você aqui nessa noite? Qual foi a mensagem certeira no teu coração aqui nessa noite? Eu quero concluir essa mensagem dizendo para todos nós, aprenda de uma vez por todas a depender inteiramente de quem criou os céus e a terra. Aprenda a depender do teu Deus. Viva de fato pela fé. Viva pela fé. O teu Deus foi Ele quem criou os oceanos com as suas profundezas. Foi Ele que criou o universo e colocou as estrelas, cada uma no seu lugar, e a cada uma delas chama pelo nome. O teu Deus foi Ele que criou o sol na sua grandeza e no seu esplendor. O teu Deus foi Ele que criou a lua com a sua exuberância e com seu brilho na noite. O teu Deus foi Ele que criou o Monte Everest. Conhece o monte mais alto do mundo? O Monte Everest foi o teu Deus que criou. O teu Deus foi Ele que criou as cataratas do Foz do Iguaçu e as cataratas do Niágara. Quando você chega, eu não sei se os irmãos já foram, mas quem já foi numa cachoeira, assim, uma cachoeira que não seja uma catarata, já pode ver ali a queda daquela água e o barulho da água caindo e batendo.
vindo do sol. A voz do teu Deus é muito mais estrondosa, é muito mais poderosa do que aquelas águas que caem ali. O teu Deus é Ele quem criou as nuvens dos céus e é Ele quem faz a chuva descer e regar a terra. O teu Deus foi quem ressuscitou Jesus Cristo dos mortos. O teu Deus foi quem mandou o Espírito Santo Consolador para te ajudar nessa batalha da vida cristã. O teu Deus é quem está no controle de todas as coisas na terra. O teu Deus, eu estou falando do Deus de quem aqui nessa noite? Eu estou falando do Deus de quem? Invisível se vê pela fé, o invisível se apalpa pela fé, o invisível se vê.
vive realmente pela fé. E a Bíblia vai dizer que sem fé é impossível agradar a Deus. E todos aqueles que acreditam que Deus existe devem se aproximar dele com fé. Senhor Deus, faz com que todos sintam agora o teu olhar. Senhor Espírito Santo, agora envolve cada um destes que aqui estão nesta noite. Vai, Senhor Espírito Santo, movimenta-te dentro deles agora, assim como tu estás te movimentando dentro de mim. Movimenta-te dentro de cada um destes que aqui estão, fazendo ter uma experiência agora, uma experiência real nesse momento, Senhor Espírito Santo, com a realidade da presença do Senhor Jesus Cristo aqui neste momento. Viva, meu irmão, viva, meu irmão, essa realidade agora neste momento. É você e o Espírito Santo agora.
do Espírito Santo. Se você crê, você pode receber aqui nessa noite. Essa é a tua oportunidade. Oh, meu Deus. Meu Deus. Toma conta desses adolescentes, desses jovens, desses músicos. Toma conta desses obreiros. Toma conta dessas irmãs, Senhor, desses irmãos. Toma conta, Senhor Jesus, de toda esta igreja. Senhor, abençoe esse trabalho. Continua abençoando esta obra. Continua, Senhor, falando neste lugar claramente, poderosamente aos nossos corações, Senhor. Continua fazendo com que nós cresçamos em Ti e que nós nos enraizemos, meu Senhor amado. Continua fortalecendo esta igreja, preparando a partir da tua vida gloriosa, Senhor. Eu te suplico, Mestre. Continua fazendo crescer esta obra pelo poder da tua palavra. Deus abençoe.